Fujioka, Tim Guaraná, Pepsi e Via Terra apresentam Fernandinho, lançamento nacional do novo CD e DVD, uma nova história. Uma noite inteira de louvor, adoração e comunhão. Sábado, dia 17 de abril, no Goiânia Arena. Eu vou subir a montanha. Após Fernandinho, É muita. Quando a gente adora. É muita. E tanto amor que exala. É muita. Quando a gente adora, é muita glória, tanto amor que exala. Vem comigo, irmão. participação de DJs e bandas locais. Eu fui comprado, justificado, a minha vida foi paga lá na cruz. Adquira já o seu ingresso antecipado mais barato no Bob's, Rival Calçados e Livrarias Primícias. Fernandinho, dia 17 de abril, no Goiânia Arena.